Ó, o beat envolvente, ó. Vai! Vai! Pesado! E aí, rapaziada, beleza? Aqui quem tá falando é o Polit. Tô trazendo um vídeo de Sky Wars aí pro meu canal. Tô jogando aqui no servidor do Luguinho, servidor que tá bem da hora mesmo. Então passa aí, o IP vai estar aí na descrição, beleza? Se você curte Sky Wars, já deixa o like aí pra ajudar. Então vamos lá pras partidas. Beleza, mano, já começou aqui a partida, então vamos lá. Saímos aqui com espada de ferro, galera. Vamos fazer o seguinte, mano. Vamos vir aqui pegar esse baú. Bom, mano, pelo menos a gente saiu com um peitoralzão de diamante. E... é. Tá, tranquilo aqui. A gente faz assim, ó. E vamos tentar rushar rápido aqui pro cara. Vamos já vir aqui pra ilha dele. Ele tá ali, ó. Ele tá lá dentro pegando os itens. Vamos o mais rápido possível. Tá. Opa, errei uma LG ali, né? Beleza, cara. Tá com espada de diamante sharp. Nossa, que combo foi esse, moleque? Que combo foi esse, galera? Matamos aqui. Caraca, velho. Que combo foi esse que o moleque tomou? Nossa, na moral, mano. Caraca, velho. Tadinho. Beleza, né, velho? Conseguimos matar o cara aqui de uma forma bem linda, velho. Mas GG, mano. Então, tomar bastante cuidado. Ó, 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 ó. Ó o cara aqui, velho. Ó o risco, mano. Ó se eu tivesse fazendo ponte. O cara me pegando aqui pelas costas, velho. Jogar uma regeneração aqui. Que esse cara que me deixou pouca vida, né? E beleza, né, galera? Vamos então comer uma carne aqui. Ficar de olho. E vamos ir pro Fish, velho. Vamos ir pro Fish porque é o esquema. Tem 5 players ainda aqui nessa partidinha. Então vamos lá pro Fish. Porque a gente fica um pouco mais tranquilo se a gente tiver itens melhores, né? Já dá pra gente rushar melhor. E falar em rushar melhor, velho. Eu tô com medo dos caras, tipo, meter flash em mim, mano. Me derrubar aqui. Porque realmente é bem perigoso isso. E caraca, velho. Tá, tem um cara ali, ó. Consegui dar uma flechada nele ali. Matei. Boa, galera. Boa. Tá. Conseguimos chegar aqui. Então vamos ver se a gente consegue pegar os baús rapidão. Maçã dourada. Beleza, já vamos comer uma aqui pra dar uma garantida ali. Consegui 2 corações a mais, né? Peitoralzinho aqui muito bom, muito bolado. Aqui afiada 1 e aspecto flamejante. Ótimo, velho, ótimo, ótimo, ótimo. Força 1 e força 3, tá bom. Deixa eu fazer o seguinte, deixa eu jogar aqui. E deixa eu vir aqui jogar um XPzinho, né? Opa, os baús foram restabelecidos, né? Então vamos vir aqui pegar novamente. Vamos ver o que a gente consegue aqui, ó. Opa, calça. Nossa, muito bom, velho. Outro peitoral. E Ender Pill. Beleza, mano. Ótimo, ótimo, ótimo. E agora a gente vai tentar achar o pessoal, porque eu vou jogar Ender Pill lá e vou matar, mano. Vou cair pro Fighter. Então vamos ver se a gente acha, ó. Tem um cara por ali, ó. Um cara ali naquela ilha. Vamos jogar isso daqui aqui. E chegamos. Vamos lá. Ih, cara, não vai comer maçã dourada não. Conseguimos matar, né? Agora a gente come a maçãzinha dourada. E vamos tentar ver se a gente consegue achar o outro cara. Acho que ele tá aqui nessa ilha aqui do lado, mano. Eu acho que ele tá aqui, ó. Não sei, tá chegando mais perto. É, tá chegando mais perto. Ele tá ali, aqui mesmo. Beleza. Tá, ele jogou um Ender Pill lá no Fish. Vamos jogar uma lá também. Nossa última Ender Pill. E beleza, galera, beleza. Combamos o cara aqui. Ele vai tentar correr. Jogou Ender Pill. Errou. Errou? Boa, moleque. Ganhamos, galera. Ganhamos a partida aqui. Então bora pra outra, mano. Vamos que vamos. Eu tô em outra partida aqui, né? O mapa Tumba do Faraó. Então vamos lá, né, galera. Vamos lá. Vai começar aqui. Vamos pegar o baúzão rápido. Beleza, mano. Vamos ver o que a gente consegue aqui. Espada de ferro. Ok, mano. Ok.
Vim aqui. Conseguimos. O que, que a gente tem de gema? Capacete? É, capacete. Tá, beleza, mano. Beleza. Vamos lá, então. Vamos tentar ir pro Fish? Não sei o que eu faço, velho. Vou tentar ir pro Fish aqui. Será que a gente consegue pular aqui? Conseguimos. Nossa, conseguimos na sorte, hein, mano. Conseguimos na sorte. E o que que a... Nossa, nossa, o que eu fiz aqui, velho? Caraca, moleque. Caraca. Quase que eu me mato sozinho, mas consegui sobreviver, né, galera? Aqui tem um cara. Calma. A gente precisa de uma espada melhor, velho. Calma aí, velho. Calma, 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 calma. Aí. Caraca, velho. Que sufoco, galera. Que sufoco. Beleza, mano. Vamos matar esse cara logo. Puta, acho que eu vou morrer. Matei. Água, água, água. Calma, calma, calma. Come, come. Beleza, velho. Caraca, mano. Quase morri. Agora a gente vem aqui, ó. Jogar uma Ender Pearl ali. Beleza. Ó o combo, ó o combo, ó o combo. Que é isso, moleque? Que combo foi esse, galera? Nossa, na moral, mano. GG, vamos pra mais uma, mano. Vamos que vamos. Vamos lá, velho. Vamos pegar o baú já. Espada de ferro. Nossa, velho. Eu odeio começar com espada de ferro. Eu odeio de verdade. Mas tudo bem, né, galera? Tudo bem. Vamos vir aqui, então. Aqui, aqui. Aqui. E beleza, né, velho? Vamos ver se a gente consegue já vir pro Fish. Puta, velho. Eu tô com cagaço de alguém dar uma flechada, jogar um ovo na gente. Eu sempre tenho esse cagaço. E derrubamos o cara. Nossa, não conseguimos derrubar o outro. Beleza, chegamos aqui. Tá, tem bastante cara ali, ó. Calma, vou ficar na cautela. Tá, beleza. Vamos entrar aqui, ó. Vamos tampar aqui. Só pra gente ficar um pouco mais calmo. Vamos ver o que tem aqui. Será que tem baú pra cá? Putz, não tem baú, mano. Tá, entramos aqui à toa, então. Tudo bem, né? Tudo bem. Aqui tem baú, que eu sei. Será que aqui tem baú? Também não tem baú, mano. Tá, vamos cair pro pau, galera. Vamos cair pro pau. Jogamos aqui nossa regeneração. E eu queria uma speed, velho. Eu queria uma speed, mas tudo bem. Beleza, o cara vai correr aqui. O cara provavelmente deve estar com pouca vida. Pra ele estar correndo, acho que ele tava tretando ali com outro. Vamos ver o que tem aqui. Flecha. Vamos lá. Nossa, que combo foi esse, moleque? Já tem esse outro aqui. Caraca, o moleque se matou sozinho, velho. Tá, pera. Tem mais esse. Tá, tudo bem, galera. Tudo bem, só tem ele. Não sei, não sei quantos tem. Vamos fazer o seguinte, mano. Eu precisava... Calma. Matei. Puta, o cara tá aqui, velho. O cara tá forte, velho. Nossa, mano. Nossa, galera. Matamos, ganhamos mais uma, moleque. Nossa, GG, galera. GG, mano. Aí, galera, o vídeo de hoje foi esse, né? Espero que vocês tenham gostado. Vocês puderam ver que a gente conseguiu ganhar bastante vezes, né? Então, é isso aí, mano. Então, se você curtiu, deixa o like aí pra ajudar, beleza, velho? E é nóis, e até a próxima. Tamo junto, galera. Falou.